nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog? Hoje é sábado, estamos aqui. Tô começando o almoço. As meninas estão na beira da casa. Agora todo vlog ele quer aparecer. Ele quer conversar agora, que agora ele sabe falar. Eu acho que ele tá contando que caiu. Você acredita que ele tá contando? Viu, amor? Tá contando que caiu e bateu a cabeça. Eu vou começar o almoço, mas o vlog hoje é passando roupa. Então já já eu venho. Vou fazer aqui. Quando eu terminar, a gente volta. Cuida. Já vai deixando teu joinha abençoado. O banheiro sempre aparece, né? Deixa teu joinha abençoado. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito pra fazer parte da família. E a gente vem já já. Cuida. Tava aqui lavando a roupinha do Luigi, porque tá tão frio, ó. O tempo tá frio. Então, essa aqui foi a que ele usou ontem. Eu comprei duas. Comprei essa e outra. E ele já tinha um conjuntinho. Aí, ele já usou ontem o dia todo. Lavei. E vou já lavar a outra que ele usou. E tá, ainda tá vestido. Vou já trocar ele. Eu quero mostrar uma coisa pra você. Não sei se eu mostrei da outra vez. Eu acho que eu já mostrei em algum vlog essas três plantinhas. Essas plantinhas, elas... Eu nunca tive plantinha. Essas aqui foi a Isabela que ganhou na igreja. Tem aqui um vlog em que eu mostrei. Foi um encontro que teve na igreja de senhoras. E a lembrança foi uma plantinha. Elas vieram assim, ó. Isso aqui foi a Bela que fez. A Bela, ela é muito, muito prendada. Ela gosta de cuidar das coisas, de tudo. E eu tava um dia desse... olhando pra essa plantinha e eu tava orando. Eu sempre converso com Deus enquanto eu faço as coisas. Aí dizendo assim, paizinho querido, as minhas plantinhas estão crescendo. Essas aqui, ó, era um raminho. E ela já cresceu, ó, bastante. E essa aqui era menor que essa e já cresceu. E eu dizendo assim, Senhor, eu não tenho terra pra plantar minhas plantinhas. E Deus falando comigo assim, eu vou te dar uma terra pra que tu coloque essas plantinhas. E eu creio, e eu senti agora de falar com você, que Deus vai nos dar coisas novas por esses dias. Então fica aí na brecha, fica firme, confia no Senhor, que vai surgir coisas novas na tua vida durante esses dias. Tem novidade chegando, e eu creio que o Senhor vai me dar uma terra pra plantar minhas plantinhas. Eu nunca gostei, nunca liguei pra planta, e agora a gente tá cuidando. Quando a Bela não lembra, eu lembro. Eu não coloco água sempre nela. Eu não sei se elas são de muita água, mas elas estão se dando bem, então eu vou continuar cuidando assim. Toda vez que eu venho lavar roupa, eu coloco um pouquinho de água nelas. Essa aqui tá bem forte, ó. Ela é bem forte. Cresceu bastante. E essa aqui, vamos ter que trocar ela de jarrinho pra ela desenvolver. E eu já disse pra Deus, e Deus já me respondeu que vai me dar uma terra pra colocar minhas plantinhas. Eu creio, tu crê? Comenta aí embaixo, eu creio. Glória a Deus, vou cuidar agora. A gente ia, combinamos, né, que eu ia engomar as roupas hoje, mas não foi engomar, porque o Isaías disse que a conta de luz já veio muito alta e ele tá
Ele disse que prefere esperar vir a outra conta pra gente ver o que tá acontecendo, né? Então, se eu fosse engomar roupa, eu ia gastar muita energia. Ele disse, né? Então eu peguei, só coloquei as roupas que estavam no balde dentro do guarda-roupa. É, arrumei lá. Não ficou como eu queria, né? Que eu queria engomar. Mas ficou, deu certo. Deu certo? Vai dar. Aí a gente foi ali rapidinho. Vamos buscar ali um presente que os meninos ganharam. Quando chegar lá em casa, eu mostro, tá bom? Tô falando rapidinho aqui porque não deu pra falar quando eu saí. Porque o Luiz tava dormindo. Eu deixei ele com o Berg e a Bela e vim correndo. Rapidinho, era aqui pertinho. E quando eu chegar em casa, eu mostro o presente que os meninos ganharam. Quando eu chegar, eu mostro. Não vou mostrar agora, porque tá lá atrás, no porta-mala. Foi uma amiga aqui do canal que presenteou os meninos com essa bênção. E eu tô muito feliz. Quando chegar lá, eu mostro. Já, já. Assim que eu chegar, eu mostro. Cuida! Já tá mexendo, né? Já. Sabe nem o que é? Pois é. Acho que é o quê? Comida. Comida? Foi uma amiga do canal que mandou. Beijo. Não sei nem quem é, mais beijo. Difícil esse nome. Que tem, gente? Rasga não é mulher, o saco. Tem uns três roupas. Bolacha. A gente bota na mesa. Bolacha. Vou tirar aqui as coisas da mesa. Enquanto eu vou abrindo aqui. Vai abrindo. Mas tá onde fazer mingau? Tô amiga do canal. Vai lá abrir, cabelo. Deixa eu abrir. Vamos botar tudo aqui na mesa. Amiga pediu pra gente não... Ela disse que não precisava dizer o nome dela. Mas ela sabe que é ela, né? Aí a Belinha... A Belinha tá aqui muito feliz. Todo mundo tá feliz. O Luiz nem acordou ainda. Pois é. Se ele tivesse acordado, já teria comido tudo isso. A Belinha quer falar alguma coisa? Eu sei que eu vou comer arranjado. Bem, já pegou um bolacha pra comer. Aqui, ó. Tô muito feliz. E muitos beijos e abraços pra amiga. A amiga também tem filho? Tem. Muitos beijos e abraços pra família toda dela. Deus abençoe. Deus abençoe. Ela já está abençoada, só... O Ber tá sem camisa, por isso que ele não quer aparecer. É. Né, Belinha? Mas a Belinha agradece por todos nós. Uhum. Né? O papai ficou de mingau, ele... Nunca mais ele vai enjoar de mingau. Ele enjoa de mingau, mas continua comendo mingau. Porque isso daqui... Porque é pesado, gente. O Luiz ama mingau, gente. Ele gosta muito de mingau. Tipo, mas pra dormir... Ele gosta de comer mingau qualquer hora do dia. Né, Bela? E a Bela também gosta. Só o Beck não gosta. É, mas a Bela e o Ruben e o papai gostam de mingau. Tem dois tipos de mingau. Mucilão. Esse aqui eu gosto de comer com banana. É uma delícia. É e tem também farinha láctea, que também é bom com banana. Leite. Bolacha. Nescau. Bolacha. Essa aqui eu nunca comi. É de coco. Deve ser coco amanteigado. É, amanteigado com coco. Aí tem essa doce. Essa aqui é bolacha Maria. Mas aqui eu gosto. Eu acho que ela tem o mesmo gosto. É, o mesmo gostinho dessa. Essa daqui é uma delícia, o Luiz já acordou. Tem duas dessas. Ah, essa aqui também é gostosa. Lá vem a Luiz. Tem